Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo da Global Cards que está na descrição. Lá você vai comprar mais barato, assinatura Game Pass, Live Gold, jogos para Xbox e muito mais. Aproveita, link na descrição. E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo de corridas online aqui no Forza Horizon 5. E hoje a gente vai trocar uma ideia sobre os assuntos que a gente discute durante as nossas lives da Twitch. Se você não me segue na Twitch, o link está na descrição. E se você é novo no canal, na descrição também tem lista de dicas do Forza Horizon 5, tem dicas de Forza Motorsport e muito mais, beleza? Então já se inscreva para você não perder nada. Mano, para quem não tá sabendo, na semana passada, acho que foi dia 27, no perfil oficial do Xbox, a Turnitin, que é a desenvolvedora do novo Forza Motorsport, revelou mais um vídeo promocional do game. O diferencial da apresentação desse novo vídeo promocional do Forza Motorsport foi só para apresentar novos recursos de acessibilidade para quem tem deficiência visual. O novo Forza Motorsport contará com um sistema exclusivo de assistência de direção para cegos. Basicamente, vai ser uma assistência que fornecerá instruções de áudio. Essa assistência ela vai ajudar quem tem baixa visão ou que são completamente cegos. Para quem viu o vídeo, dá para perceber que quando o jogador chega próximo da curva, ele escuta um sinal de áudio indicando que é o momento dele frear. Esse recurso é exclusivo da franquia Xbox e, pelo que eu pesquisei, os desenvolvedores demoraram 2 anos para desenvolver essa nova ferramenta de acessibilidade. E eles tiveram também a assessoria do Brandon Collin, que é o cara que aparece no vídeo. Pelo que eu pesquisei, ele é um veterano jogador cego e ele é consultor e especialista em acessibilidade também. Além disso, a gente tem outros recursos também. A equipe trabalhou com opções que vão de filtros de adaptação de cores para os mais diversos tipos de daltonismo e também uma ferramenta de direção com toque, que permite que pessoas portadoras de diversas deficiências motoras possam curtir o game em sua totalidade. Depois desse clipe, foi dito que o Forza Motorsport tem lançamento marcado para esse ano e estará disponível para PC, Xbox Series X e Series S, para quem tem assinatura da Game Pass e Cloud Gaming, ou seja, você vai poder jogar pela nuvem, quem tem os consoles da geração passada ou um PC um pouquinho fraquinho. E quem tem a assinatura Game Pass Ultimate, né, que vem com o Cloud Gaming, vai ter acesso ao jogo com exclusividade no dia do lançamento. É muito bacana ver que os desenvolvedores do Forza Motorsport está trazendo mais acessibilidade aí pra galera que tem deficiência. Vai ser muito bom ver esse pessoal correndo com a gente. Tem muita galera do Forza Motorsport que tem deficiência e com essas implementações de novos recursos vai ser melhor ainda. O pessoal vai ficar mais competitivo ainda, eu acho muito bom isso, mas eu sinceramente achei desnecessário os desenvolvedores lançar esse clipe agora. Dá pra ver que a gameplay tá em processo de desenvolvimento e essas imagens da gameplay pode gerar aquelas guerrinhas de console. Mas deixe aí nos comentários o que que você achou desses novos recursos de acessibilidade. Hoje eu quero falar sobre o lançamento do novo Forza Motorsport e do Fórmula 1 2023 também, mas antes vamos falar sobre um jogo aí que tá chegando que eu acredito que vai ameaçar o Forza Horizon 5, tá? The Crew Motorfest. Pra quem acompanha as nossas lives da Twitch, o pessoal direto manda vídeos lá de vazamento do The Crew Motorfest, que eu acredito que é de propósito esses vazamentos pra saber o feedback da galera, e eu sinceramente tô gostando do que eu tô vendo, tá? Lembrando que a gente não pode divulgar essas imagens aqui no YouTube, porque a desenvolvedora não permite, tanto é que você não encontra. Mas, cara, só de ver as imagens que já foram vazadas, que a gente sempre vê lá na nossa live da Twitch, inclusive a gente viu ontem a customização dos carros, eu percebi que o The Crew Motorfest tem linha de traçado igual o Forza Horizon 5, aquela linha de traçado que fica em cima do carro, que eu acho ridícula, tem ela, mas pelo que eu vi tem a opção de você colocar a linha de traçado no solo, e o melhor ainda é que ela vai ter indicação de ponto de frenagem, que não vai te obrigar a treinar no jogo que você mal conhece para você andar bem no modo competitivo. Eu achei isso muito bom. Dá pra gente perceber que tem muita característica de Forza Horizon 5. Eu acredito que a empresa ela tá meio ruim das pernas e ela teve que ir pro lado do time que tá ganhando, que eu acho muito bom. Eu sei que muita gente vai criticar falando que é cópia do Forza Horizon 5, pode até ser. Mas se pra gente ter uma opção boa de jogo de corrida, ele precisa copiar o Forza, então que copie. Pra gente não ter decepções igual o Need for Speed Unbound, que hoje
poucos jogadores estão jogando. Tanto é que na semana passada foi registrado na Steam 30 jogadores online no Need for Speed Unbound. E pelo que eu tô vendo, baseado no suporte da EA, o game foi esquecido, né? Em relação aos carros, eu vi uma quantidade de carro exclusivo, cara, que deixa você de boca aberta, tá? Muito Bugatti, Lamborghini, carros GT de corrida igual Forza Horizon 3 tem. Pode ser que ele não consiga bater o Forza Horizon 5, mas vai ser uma excelente opção para quem quiser revezar o game. Vai ser um jogo muito bom, baseado nas imagens que eu vi. A movimentação do carro tá suave igual Forza, tem linha de frenagem, muito bacana isso. As opções de carro são boas. Agora a gente tem que ver depois como é que vai ser o modo online e quando é que vai lançar logo esse jogo, né? Que a gente não tem a data. Se for lançar próximo do novo Forza Motorsport, vai ser complicado, hein? Mas deixa aí nos comentários quais são suas expectativas sobre o novo The Crew Motorfest. Você tá torcendo para ele ser um bom jogo? Você acredita que ele vai bater o Forza? Deixa aí nos comentários. Mano, e ontem durante as nossas lives da Twitch a gente estava vendo algumas informações onde a Microsoft pode estar indicando a proximidade do lançamento do novo Forza Motorsport, tá? Ou seja, a gente já vai saber a data de lançamento do novo Forza Motorsport finalmente. No ano passado, na última live da Turning 10, o novo Forza Motorsport estava previsto para o lançamento na primavera norte-americana, que vai do mês de março até o mês de maio. Só que os desenvolvedores não conseguiram cumprir essa janela de lançamento. E só deles terem lançado essa nova assistência para deficientes no mês passado, realmente não tinha como lançar o jogo. Diferente do Forza Horizon 5, né, que lançou o jogo aí cheio de bugs e agora que chegou recursos como anti-lag e controle de largada que nem tá funcionando direito. Então, voltando ao Forza Motorsport, ontem o chefe da Turning 10, o Alan Hatman, ele foi ao Twitter ontem para mostrar um Ford GT. No Twitter, ele escreveu "Vamos raio de sol", acompanhado de uma hashtag Forza. Aí a galera ficou maluca, né? Aí o pessoal ficou falando, ó, o Forza Motorsport tá chegando aí. O mais interessante é que a conta da Microsoft compartilhou a imagem que ele tinha publicado e escreveu, quem mais está pronto para o verão? Então eu dei uma pesquisada no Google, coloquei verão Estados Unidos e começa no mês de junho e vai até o mês de agosto. Depois eu coloquei próximo evento da Xbox 2023. Aí eu achei a informação que o Xbox realizará uma conferência de apresentação em 11 de junho de 2023. Então pode marcar essa data aí que vai ser a data do anúncio do novo Forza Motorsport. Eu acredito que vai ser o anúncio. Tem jogadores que acreditam que eles vão anunciar e lançar logo no mesmo dia ou no dia seguinte. Eu acredito que não. A gente teve outros jogos que teve um anúncio e no mesmo dia teve o lançamento do jogo, mas eu acredito que o Forza Motorsport é um jogo de potencial muito alto para ser lançado de uma hora para outra. Eu acredito que eles vão aproveitar aqueles Forza Monday do Forza Horizon para apresentar gameplay, botar a galera no hype para depois lançar o jogo lá pro mês de setembro, cara. Eu acho que se lançar no mês de outubro, tá muito longe da data de anúncio, né? Eu acho que é mais interessante lançar em setembro, para ter uns 2 meses de intervalo. Ou vai ser tipo Forza Horizon 5, né? Que foi anunciado, se eu não me engano, em junho e o lançamento dele foi em novembro. Mas deixa aí nos comentários que data você acha que vai ser lançado o novo Forza Motorsport. Cara, vamos finalizar falando de um jogo que tá chegando aí pra gente. Depois a gente fala sobre os jogos que estão chegando esse ano pra gente, né? Vai ser um ano de jogo de corrida aí. Prepara o bolso, tá, meu querido? E a gente teve hoje o anúncio do lançamento do novo Fórmula 1 2023, que será lançado dia 16 de junho. Esse novo Fórmula 1 vai contar com a nova física. Eu tive contatos com jogadores privilegiados que poderam jogar antes do lançamento. Eles disseram que a física tá bem melhor, uma física realmente aprimorada. Não tá aquela coisa ridícula de você sair de traseira do nada, que é uma coisa que não tem nada a ver com a vida real. Tanto é que pilotos como o Enzo Fittipaldi, que conversa comigo, e outros pilotos da vida real também disseram que esse Fórmula 1, o 2022 até o 2020, o 2020 eu gostei, mas mesmo assim são jogos bastante a risco, não tem nada a ver com a vida real. Os carros da Fórmula 1 são os carros mais seguros que tem de corrida. Esse novo Fórmula 1 vai vir também com o modo história Breaking Point, o 2.0. A gente teve 1.0 no Fórmula 1 2021,
que eu gostei muito. Eu até tava pensando em trazer a série do Breaking Point do Fórmula 1 2021. Deixe nos comentários se você acha interessante para você já pegar o 2.0, que eu quero fazer também. Só para você ter ideia, o Fórmula 1 2021 é mais caro do que o 2022 por causa desse modo história. No lançamento do novo Fórmula 1 2023, a gente vai ter o circuito do Qatar e de Las Vegas já no lançamento. O 2022 era alguns circuitos, só que bem depois, se eu não me engano. Eu não foquei no 2022 porque eu achei muito ridículo a física. Esse novo Fórmula 1 2023 vai continuar com aquele modo The Sims, tá? De você ter uma sala ali que chega os jogadores, você coloca seus troféus, vai montando a sua casinha, vestindo roupinha. Parece que esse modo veio para ficar. E se eles estão trazendo esse modo é porque uma boa parte do pessoal tá gostando disso. Vai ter o retorno da bandeira vermelha. Ela é acionada quando algum acidente grave acontece ou quando as condições de pista não atingem um nível mínimo de segurança. E nós vamos ter também 35% da distância de corridas sprint. Então, física aprimorada, modo história Breakpoint 2.0, circuito do Qatar e Las Vegas, mundo F1 reformulado, F1 Life, retorno da bandeira vermelha, corrida sprint, lançamento dia 16 de junho. E aí, o que você acha? Você vai comprar? Eu acho que eu vou confiar e vou comprar esse jogo porque eu tive a informação de um jogador que joga sempre o Fórmula 1. Tem o Rangel também do canal Art Games, que ele disse que jogou também, gostou, achou que melhorou muito a física. Então, baseado na informação desses jogadores aí que eu conheço, eu acredito que eu vou comprar sim. Agora, se viesse sem a gente saber de nada, eu não ia arriscar novamente não, porque o Fórmula 1 2022 para mim foi uma decepção. Mano, então é isso. Deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você não é inscrito, já se inscreva. Tem lista de dicas de Forza Horizon, Forza Motorsport para você na descrição. Se você quer se livrar do energético, não esqueça de adquirir o Overclock com esses produtos. O link tá na descrição, beleza? Se resolver adquirir, utilize meu cupom que te dá 10% de desconto. Até o próximo vídeo.